Sogra, como vocês viram, eu vim na quarta, né? Eu e minha cunhada deu uma ajudinha também, a minha sobrinha Bia. Mas hoje é sexta-feira, então, gente, hoje eu limpei a geladeira, todo dia eu não fiz isso, e dei aquela limpadinha básica, sabe? Que todo mundo pisa, essas coisas, e limpei o banheiro também, não mostrei, mas limpei o banheiro, a geladeira, limpei por completo, tirei tudo, limpei tudo, terminei. Agora eu tava limpando o chão, né? Tô até com a barriga molhada. Com a cabeça de cabruzinha que a Kali me mandou. Beijo no coração. E é isso, tô aqui atrás da casa, ó. Vim falar com vocês. Porque o carro do ovo tava passando, sabe? Daí tava impossível de eu começar o vídeo, né? E ele falando junto. Mas é isso, gente. Eu vou embora agora e mais tarde vai ter churrasco aqui na minha sogra. Eu não sei se eu filmo. Não sei, vai ter. É porque vai ter reunião de família, sabe? Eu vim hoje pra sogra. Fugir pra casa da sogra. Limpar aqui de novo, gente. Aquela limpadinha básica. Limpei a área também. Vou mostrar pra vocês também. Gente, olha que dia lindo. Só que eu acho que vai chover. Minha sogra estendeu umas coisinhas ali, ó. Ó o carro do ovo. Ó o céu, gente. Ó. Aí eu limpei aqui, que tá escuro. Ó. Limpei toda a área. Aqui, peraí, uma balinha de coco, chocolate, gente, daí eu limpei aqui também, ó, lavei o tanque, um leitinho aqui, assim, ótimo, lindinho, ó. Ali, cadê as galinhas? Ali as galinhas. Tá ali. É isso. Vamos embora, tomar banho. Vamos, bora.
tomar banho. Fui suada. Se tiver um tatu, já aparece, ó. Ai, ai. Vamos lá. A menina. Gente, tô aqui na lotérica. Tô morrendo de vergonha. Aqui tem gente. Aqui. Aí eu estou aqui. Tô aqui, ó. Tô aqui, meu esposo foi ali. E a Maria foi ali com ele, gente. A Maria tá um grude, sabe? Mas é isso, gente. Eu vou desligar aqui, porque medo de alguém vir roubar meu celular. Mas eu tô aqui na rua. Meu sogro tá ali. E eu estou aqui, de boa. Meu sogro tá ali, ó. Meu esposo, ó. Eles ali, ó. Vem cá. Aqui, ó. E eu tô aqui. Tem um monte de gente me olhando. Tem um monte de nós aqui, ó. Mas estou aqui esperando. Olha lá ele, ó. Gente, eu acho lindo aquele casalzinho ali, ó. Tá vendo? Mão dada um com o outro, um ajudando o outro. Ai, estão lindo isso, ó, os dois ali, ó. Chegamos em casa, vamos. E o hot dog? O hot dog? Você pegou o hot dog? Não, mas ela vai tomar banho agora, um tapete novo, vamos? Uhum. Então vamos. Então desce. Uhum. Opa, vamos lá. Pai vai pegar o botijão que acabou o gás. Gás. Entra, irmão. Entra pra dentro, irmão. Tá bom. Vamos, Mari, para dentro da nossa casa. Cuidado do botijão. O botijão de gás. Agora eu vou te dar um banho daqueles um bem gostoso. Oi? Tá? Mãe! Ah, não acredito. Olha a mãe. Ai, mãe no carro. Gente. É? Que vergonha. Ai, meu Deus do céu. Não acredito. É por causa da cor da saia. Minha bunda tá molhada, gente. Vê que vergonha que eu passei. Eu bem tranquila lá, ó. Ó. Meu Deus, parece que eu fiz xixi. Fiz não, tá, gente? É, o banco tá molhado, não sei. Ó, meu cabelo, para aqui. Abriu um pouco essa casa. Vai entrar um ar, né? Misericórdia. É. Gente, vou encerrar o vlog por aqui, porque, ó. Eu só fui lá na minha sogra, não mostrei pra vocês, não pia geladeira, não pia o chão. Algumas coisas eu não mostrei, porque eu fiz vídeo esse dia mesmo, te ver. Hoje é quinta-feira mesmo, foi um vídeo de limpeza da minha sogra. Então, né, não tinha nem o que filmar lá. Filmei só a geladeira, malemar, eu, assim... Eu filmei malemar a geladeira. Essa eu limpei bem limpadinho, agora fazendo mamadeira pra Maria. Vitamina de mamão, banana, morango. Tá bom, então vamos fazer xixi, então. Deixa eu arrumar aqui. Você põe esse negócio aqui dentro do carro aí, então. Encheu? É, sim. Ah, vamos lá, por si. Vamos ver. Eu comprei esse jeitinho pronto. Eu vou usar esse. Gente, olha só o tapete que eu comprei. Mostrei no vídeo de compras, ó. Tá vendo? Olha que bonitinho. É pra aquele tapete de borracha, pra não cair. Ai, gente, tá coçando o nariz. Não tem nada não, mas tá coçando, ó. É isso, gente. Aí mais tarde vai ter reunião em família, né? Na casa da minha sogra, daí não vou... Ah, sei lá, vou ver se eu filmo churrasco. Vamos ver o que eles vão fazer, tá? Beijo no coração. Lembrando que tem 4 parcerias aqui no canal, tá bom? Os links tá tudo aqui embaixo pra vocês ir lá conhecer. Comenta, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. E
Até mais. Tchau.